E aí, gente, tudo bem com vocês? Gente, hoje a gente vai falar sobre os looks que a Margot Robbie utilizou na turnê de Barbie The Movie, que aconteceu em julho de 2023, porque o vídeo que eu havia postado simplesmente deu como direitos autorais, porque eu havia botado música, tá bom, gente? Vida de blogueiro. Então, é isso. Aqui sou eu, Salomão. Aqui na Setembro a gente fala de filmes, séries, música e celebridades. A celebridade da vez é a Margot Robbie. Viu? Já que eu tô em julho de 2024, pra aproveitar, pra regravar esse de julho de 2023, quero te dizer que nesse mês a gente tem, ó, julho de 2024 tem três notícias. A primeira, em 2 de julho, né, deste ano, ela fez 34 anos, a Margot Robbie. A segunda, no dia 20 de julho deste ano, o filme vai fazer um ano de lançamento. E a terceira, que neste dia, 7 de julho de 2024, a People confirmou que a diva está grávida. Então, três notícias para julho de 2024. A gente tem que fazer vídeo. É a Margot Robbie em julho fazendo 34 anos. É o filme fazendo um ano. É a Margot Robbie grávida, que a People confirmou hoje, dia 7 de julho, que é o dia que eu tô gravando. Fora que a Barbie está fazendo 65 anos agora, em 2024. Então, corre para esse vídeo que eu vou deixar aqui no card para vocês, que eu falei das bonecas que eles. Com fotos, né? Não aqui, assim ao vivo a boneca, mas eu peguei fotos das bonecas que eles lançaram para o 65 Anniversary, tá bom? Depois desse vídeo aqui já tem outro para tu assistir, viu? Tudo ali no universo da Barbie. Mas bora lá, gente, fazer essa regravação. A vida de blogueiro, ela é cansativa, porque eu canso demais montando o roteiro, tá aqui? Monto o roteiro para vocês. Tenho dois celulares, o que tá gravando e esse aqui para vocês que eu leio o roteiro quando eu não posso escrever. Mas aí deu erro nos direitos autorais, eu tenho que regravar porque eu não posso perder esse vídeo, tá bom, gente? Vocês sabem o tanto que eu amo Margot Robbie. Bora pro que interessa. Então, gente, só pra gente entender por que que ela usou essa grandeza de looks, é porque o filme, antes de ser lançado, o elenco principal tem que ir pra coletiva de imprensa, ou seja, as entrevistas que vão divulgar aquele filme pra TV aberta e pros canais no YouTube. E também eles têm que ir pras premieres, ou seja, pra estreia, acho que só pra equipe do filme mesmo, em uma determinada cidade, como eu vou mostrar pra vocês, a Margot Robbie, lindíssima de Vivienne Westwood, em Londres. Entendeu que ela foi ano passado? Que foi uma das últimas premieres. Então, pra mim, premiere é uma estreia do filme, mas só pra equipe, é o que eu entendo, tá, gente? Que tem a estreia e a premiere, para mim, que é a pré-estreia somente com os atores assistindo e divulgando, parando ali no tapete vermelho daquela determinada cidade. Entendeu? Então, premiere, para mim, eu penso que é isso, tá? Uma estreia, mas só para os atores assistirem e ali aproveitar para divulgar, tirar foto com fãs. E é isso, vamos começar. Gente, a gente vai começar vendo ela aqui com top e saia rosas da Bottega Veneta aqui perto desse carro. Ficou maravilhosa, viu? Segue com esse blazer, saia amarelos da Chanel, que eu sei, viu, gente? Ah, lembrando, esse aqui foi o finalzinho de junho já, tá bom, gente? Foi o finalzinho de junho de 2023. E assim, esse aqui, esse top amarelo da Chanel e saia, eu achei lindo. E assim, esse aqui foi pra entrevista da Teen Vogue, que eu acho maravilhosa essa entrevista pra Teen Vogue, tá? Eu amo a Teen Vogue. Depois, gente, a gente vai ver ela com esse vestido com essas maçãzinhas estampadas. É da Moschino, achei ela bem garotinha.
Depois vem o vestido de bolinhas, aqui da Valentino. Achei ela bem garotinha. Depois, gente, ela vem de vestido Hervé Léger, que é uma referência à Barbie de 1959, que é um vestidinho preto e branco com listras, né? E ela é uma referência à primeira Barbie de 1959, tá aqui na tela pra vocês, tá? Achei maravilhosa. Depois ela vem de Versace, inverno de 94, a blusa de manga longa e a saia metalizada, eu achei maravilhosa, tá bom, gente? Tem toda uma equipe, a gente vê no Instagram, tá bom, gente? Tem o Nail Artist, que é a manicure, tem o cabeleireiro, a pessoa da maquiagem, tem o cara que veste ela, que é o Andrew, tem toda uma equipe, gente, eu achei muito bem feito, eu tive que regravar esse vídeo pra vocês. Depois, aqui numa coletiva de imprensa, ela vem de um vestido metalizado, tá bom? Que é do inverno de 94 da Versace também, entendeu? Achei tudo muito maravilhoso. Em seguida, ela aparece no aeroporto, tá bom, gente? Com um terno rosa pastel, é da Moschino, ela investiu bastante na Moschino, viu? É do verão de 2022 da Moschino, ela tá ali no aeroporto, belíssima, cara da riqueza, é um terno e saia, e tem ali a bolsinha também, tá bom, gente? Achei maravilhoso, é do verão de 2022 da Moschino, ela, preste atenção que ela apostou bastante na marca. Olha aqui minha colinha, gente. Olha como o blogueiro tem trabalho. Principalmente eu que sou viciada em data, né? Então, em 2 de julho de 2023, no dia do aniversário dela, ela esteve em Seul, na Coreia do Sul, usando dois looks Balmain feitos pelo Olivier Rostin, tá bom? Que é o estilista. E eu acho que ele continua agora em 2024 na direção criativa da Balmain. Era uma referência à Barbie Day Tonight, lançada em 1985. Ou seja, quando tu tirava o blazer da Barbie, tinha ainda uma blusinha por baixo. Hoje, o que não acontece mais, né, dona Matel? Que eu coleciono e sei que vocês, ó, a mão aqui, ó, pra investir em boneca, ó, a mão fechada, ó. As bonecas veio mais básicas. As bonecas, gente, de 2024 já vem com a roupa já, assim, como se fosse esculpida no corpo. Entendeu? Não tem mais nem graça brincar de boneca, as meninas aí. Gente, esse foi o meu look preferido e parece que ela entrou assim tão alegre, né? Ali dando tchau pro pessoal. Eu não sei se era coletiva de imprensa, tá, gente? Ou seja, só entrevista. Hoje se já era pré-estreia lá em Seul, tá bom? Vou ficar devendo essa notícia pra vocês, mas tá aí data, estilista e a referência, tá bom? Já tá aí pra vocês. Já quero demais. Lá vem ele, o meu segundo look preferido. Gente, ela aparece de terno, top, saia e bolsinha em formato de coração, que era do verão de 2015, da Moschino. E tem um detalhe desse desfile, gente,
Tem um detalhe desse desfile, que ele foi um desfile, esse verão de 2015, era todo pra Barbie. Muitas modelos de lace muito longa, lace muito bem penteada, lace muito bem trabalhada. Era todo era todo pra Barbie esse desfile. O Jeremy Scott, ele fez todo pra Barbie. A propósito, gente, já que a gente tá falando de moda, as minhas marcas preferidas são a Versace e Moschino, mas ainda prefiro mais o mundo do entretenimento, tá, gente? Não sou muito de estar assistindo desfile de moda no YouTube. Quando eu falo que terno era blazer, tá? Blazer, top e saia da Moschino do verão de 2015 por Jeremy Scott, agora em 2024 ele saiu, né, o Jeremy da Moschino. Que perda pra Moschino, né, gente? E é uma marca italiana, não se chama Moschino, viu, como os youtubers chamam. E aí a referência era Barbie Sparkling Pink de 1964, viu? Gente, todos os acontecimentos anteriores são do dia 27 de junho de 2023 ao dia 3 de julho, tá bom? Olha como tudo aconteceu tão rápido, a Margot pegou tantos voos, tá bom? Mas agora a gente vai pra um look de novo da Balmain, tá bom? Que esse look, esse rosa pastel aqui, ele faz uma referência, foi na Cidade do México, e ele faz referência à Barbie Erin Magic, de 1992. Gente, esse estilista, esse time dela é o time, né? Tá louco. Agora já foi na Cidade do México. Tá bom, gente? Ainda na Cidade do México, ela usa um look Emilio Pucci. E ela tá fazendo referência aqui a Barbie Totally Hair de 1992, também assim como a Erin Magic era de 92, a Totally Hair também era de 92. E essa Barbie, gente, ela teve 10 milhões de cópias vendidas e entrou pro Guinness Book, né, que é o livro do recordes. Um look todo rosa que ela usou também na Cidade do México, que ela foi entrevistada pela Foquinha, entendeu? Que é uma youtuber que eu gosto muito dela, Fernanda Catânia. Oh, a Fernanda era da redação da Capricho, 2009, que eu descobri, sabe? Que eu descubro tudo sobre as celebridades, viu? Foquinha, eu te amo, se inscreve na Setembro, Foquinha. Se inscreve na Setembro, que eu te amo muito, tá? E meus parabéns, um dia quero chegar no nível dela, viu? Entrevistando celebridades internacionais. Então, a gente voa agora junto com a Margot pra Los Angeles. Pra Los Angeles. Gente, tudo isso que eu falei pra vocês é do dia 25 de junho até antes de 20 de julho, tá bom? Já falei pra vocês os acontecimentos anteriores, tá? Anteriores à Cidade do México. Então, depois estamos em Los Angeles, ela tá de Schiaparelli, olha, isso aqui ficou escândalo, viu? Aqui ela tá fazendo com esse vestido da Schiaparelli em Los Angeles para a premiere na cidade. Lembrando, eu acredito que premiere, gente, seja uma pré-estreia só com pessoas selecionadas, o elenco e alguns jornalistas locais. Aqui ela faz uma referência à Barbie Solo in the Spotlight de 1960. Agora a gente voa para Inglaterra, para Londres, na premiere do filme, no local onde ela trajou um Vivienne Westwood. Gente, toda vez eu digo, ah, esse aqui é meu preferido. Gente, ah, eu acho que esse rosa pastel aqui eu vou trocar, viu? Aquele da Balmain, eu vou trocar ele por esse aqui. E esse aqui ela tá de Vivienne Westwood. Ela tá referenciando a Enchanted Evening de 1960, tá bom? Depois, na mesma noite, ela usou só um tubinho aqui vermelho, que é da Dilara Findicoglu, tá bom? E é isso, gente. Meus reis e rainhas, muito obrigado por assistirem. Foi uma delícia, né? Não tem problema se o YouTube barrou meu outro vídeo, né? Deixou sem áudio, pediu que eu removesse o áudio por causa da música, porque foi uma diversão fazer esse roteiro e vídeo aqui pra vocês, né? Ah, como eu já falei pra vocês, o aniversário da Margot Robbie foi em 2 de julho de 2024, ela fez 34 anos.
A Barbie vai fazer um ano agora em 2 de julho de 2024. A Barbie fez 65 anos em 2024. E no, nesse dia 7 de julho deste mesmo ano, a Margot Robbie foi confirmada como grávida pela revista People. Então, né? Bora fazer mais um vídeo pra ela. Então, fiz mais este vídeo pra ela, tá? E sobre o universo da, da Barbie, me aguarda aqui, ó. Me aguarda. Não quero prometer nada. Só quero dizer assim, ó. Me aguarda. Te cala e me aguarda. Muito obrigado, meus amores, por assistirem. Curtem, comentem, compartilhem, se inscrevam no canal. Aqui no canal a gente tem vídeo sobre o quê? A gente tem vídeo sobre o filme da Barbie, tá? O que eu falei sobre só os personagens antes de assistir, né, finalmente. A gente tem vídeo sobre o documentário A Primeira Barbie Negra. Tá tudo aqui na descrição pra vocês, entendeu? Vai ficar alguns desses nos cards. E é isso, gente. Beijos.